Pessoal, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje, continuando a nossa videoaula de suplá, eu trago para vocês o porta-copo, essa peça maravilhosa que eu já mostrei, né, lá no vídeo anterior. Bom, o material é igual eu falei para vocês, para confeccionar é a mesma cor do vídeo anterior, vou deixar linkada aqui para vocês, tá? E para quem quiser concluir aí um jogo, vamos supor de 6 peças, com 6 porta-copos, eu aconselho a comprar 3 barrocos natural de 400 gramas, tá? Mas se você só for confeccionar o suplá, 6 peças, 2 max color, tranquilo, dá pra você confeccionar seu joguinho. Então é isso, bora lá pra nossa aulinha. Bom, pessoal, para iniciar o nosso porta-copo, vamos iniciar com um anel mágico, ou no total de 6 correntinhas, tá? Vamos subir aqui 2 correntinhas somente e vamos colocar dentro do anel 16 pontinhos altos, tá? Então, você vai trabalhando ponto alto até ter o total de 16 pontinhos, sem contar as 2 correntinhas iniciais. Trabalhado os 16 pontos, nós vamos fechar o anel mágico. Quem fez 5 correntinhas não precisa, né? Fecha bem, vamos esquecer as 2 correntinhas iniciais e vamos entrar no primeiro ponto alto e fazer aqui, ó, 1 ponto baixo. Subimos 2 correntes, venho no próximo ponto de base e faço 1 ponto alto. Novamente, mais 1 pontinho alto no mesmo lugar. Agora, nós vamos trabalhar 2 pontos altos para cada pontinho de base. No nosso suplá, a gente tem um desenho no centro, né? Mas como a gente tá fazendo o porta-copo, que é menor, no centro a gente não vai ter o desenho. Vamos fazer apenas 2 pontos altos para cada pontinho de base. Se tínhamos 16 pontos altos, vamos ficar com 32, ok? Chegando aqui no finalzinho, lembra das correntinhas iniciais? Eu vou fazer mais 1 pontinho aqui no pezinho do ponto baixo, fazendo que eu fique com 2 pontos de base e finalizo. Entro aqui, ó, na última correntinha, novamente faço 1 ponto baixo. Vou subir 2 correntes, próximo ponto alto de base, eu coloco 1 ponto alto sozinho. No próximo, eu coloco 2 pontos altos no mesmo lugar. Aqui no inicial, a gente vai fazer o aumento na volta, tá? 1 ponto alto sozinho. No próximo, 2 pontos altos no mesmo lugar. E assim por diante, vamos completando mais essa carreira. 1 ponto alto sozinho. No próximo, 2 pontos altos no mesmo lugar. Chegando aqui no finalzinho da minha base, ó, vem aqui no último ponto, é 1 ponto sozinho, e aqui, ó, no ponto inicial, eu vou colocar o meu aumento bem no pontinho baixo, certo? Vou entrar na última correntinha e fazer 1 ponto baixíssimo. Aqui eu vou estar arrematando o fio, porque eu vou utilizar o mesmo fio do novelo para transpassar as pérolas. Então, ó, aqui nós já temos a base do nosso porta-copo, tá vendo? Certinho, pessoal? Bom, pessoal, nós vamos utilizar 24 pérolas para dar a volta no nosso porta-copo. Então, eu já adicionei aqui, ó, no fio do meu novelo, as 24 peças. Por quê? São 1 pérola para cada 2 pontos de base. Então, eu contei
e eu vou utilizar 24. Faça aqui o nozinho tradicional, depois de ter passado todas as pérolas, vamos virar o nosso porta-copo pelo avesso. Aqui pertinho do meu arremate, vou entrar, passa a agulha no fio, vou entrar em um desses pontos baixos, pegando as duas alcinhas, vou fazer um ponto baixo, vou fazer o segundo no próximo ponto de base, e agora, ó, vou trazer um pouco de pérola aqui para perto. Vou trazer a minha primeira pérola sem pular ponto de base. Vou no próximo, faço um ponto baixo. Novamente, o segundo ponto baixo, trago novamente a pérola. E assim por diante. Igualzinho a gente trabalhou o suplá, tá? Dois pontos de base, puxa a pérola. Como a gente vai colocar aqui apenas uma carreirinha de pérola para não ficar muito sobrecarregado, então eu utilizei 24 pérolas, tá? Então vocês conta de vocês também, caso fizer menor ou maior, é uma pérola para cada dois pontos de base. Deixa eu mostrar aqui como que tá ficando, ó. No meu lado direito, ela vai ficando assim, ó, dessa forma, porque aí quando eu colocar a taça ou o copo, né, vai ficar certinho aqui em volta. Então vamos concluir, gente. Chegando aqui no finalzinho, eu ainda tenho duas pérolas, eu puxo aqui, ó, uma, sobrou dois pontos de base. Faço o primeiro baixo e o segundo baixo. Trago a minha última pérola. Venho aqui, ó, no primeiro baixo inicial e puxo o fio fazendo um ponto baixíssimo. Só que aí, gente, eu vou fazer diferente porque eu notei que aqui no final a pérola fica atravessada. Então, nós vamos fazer o seguinte, ó, entra no pezinho do ponto, tá? Você vai ficar com duas laçadinhas. Agora, entra aqui, ó, no primeiro ponto inicial. Então, você ficou duas laçadas e o ponto inicial. Puxa o fio e finaliza tudo junto. Porque, deixa eu travar aqui, ó, trava, tá? Porque todas as pérolas, elas estão atravessada com o fio para baixo, um em cima e um embaixo, um em cima e um embaixo. Quando a gente finaliza direto, ela fica assim, ó. Em vez dela ficar assim, aqui a parte do fio, ele fica assim. Por isso que eu fiz dessa forma. Olha como que tá ficando lindo, ó. Olha, perfeito, gente. Agora a gente vai dar uma carreirinha de ponto baixo. Você vai notar o seguinte: como eu coloquei a quantidade certa de pérola, eu não vou ter que arrematar o fio, tá? Então aqui, ó, é a peça pequena, eu deu para contar certinho, não precisei colocar mais, tá bom? Vou fazer o quê? No mesmo ponto de base que tem aqui, ó, a gente tem dois baixos para cada intervalinho, tá? Então você vai vir aqui, ó, dentro nesse próximo base, dois pontos que separa entre uma pérola e outra. Então, eu já vou entrar aqui nesse espacinho, fazer o meu primeiro pontinho baixo. E agora, o segundo. Agora tem aqui, ó, o intervalo da outra pérola, fazendo então aqui um pontinho baixo para cada ponto de base. E você vai completar a sua volta todinha dessa forma. Olha como vai ficando. Chegando aqui no finalzinho, eu tenho o primeiro ponto desse intervalo, faço o segundo ponto e agora eu tenho os dois desse lado inicial, ó. Eu faço um ponto baixíssimo, fechando. Você vai notar que deu uma apertadinha aí, tá? Mas não se preocupe, porque aqui na próxima carreira ele vai soltar um pouco. Então agora a gente já vai para o nosso bico. Vamos subir três correntes no mesmo lugar. Um ponto alto, mais um ponto alto, duas correntes, volta no mesmo lugar e acrescenta três pontinhos altos, formando aqui o seu primeiro leque. Certo.
No suplá, a gente estava pulando quatro pontos de base. Aqui no porta-copo, nós vamos pular apenas três. Um, dois, três. Entra no quarto e inicia novamente o seu leque, tá? E assim a gente vai concluir esta carreira no nosso porta-copo. Pulando sempre dois, três pontinhos de base. Ai, quase que eu erro, gente. Certinho, gente. Finalizando aqui, ó. Fiz o meu último leque, sobrou três pontos de base normal. Faço um ponto baixíssimo e aqui eu já posso arrematar o meu fio. Agora nós vamos entrar com a cor branca. Então, ó, ele está ficando assim, ó. Tá vendo? Vamos fazer um nozinho tradicional e vamos fazer o mesmo acabamento que fizemos aqui no suplá, tá? Então, você vai fazer o seguinte: entra no primeiro ponto, que é onde tem as três correntinhas, deixando a laçadinha da frente e entrando no meio mesmo, tá? Busca o fio, traz ele pra frente. Os arremates você deixa lá atrás. Agora, eu entro no próximo ponto por cima, fazendo ponto baixo em cada pontinho alto, tá? Então, aqui. Eu tenho aqui, ó, as duas correntinhas. Vou fazer um ponto para correntinha. Uma, duas. Duas correntes somente para ficar mais delicado. Entra aqui, ó, passando entre o branco e o azul. Busca o fio lá atrás e faça um ponto baixíssimo, tá? Agora você vem na outra, na segunda correntinha, ó, faz um baixíssimo. Primeiro ponto, um baixíssimo. Segundo ponto, um baixíssimo. Terceiro ponto, um baixíssimo. Ficando assim. Agora eu vou vir aqui. Pulei três pontos de base. Eu vou aqui no primeiro, sem dar laçada. Entro, busco o fio lá atrás e alongo. Deixo ele aqui na agulha. Venho aqui, ó, no último ponto de base que eu pulei, que é o ponto baixo. Entro, busco o fio e alonga. Agora eu dou uma laçada e finalizo os dois juntos. Vem aqui, ó, no primeiro ponto alto do leque, faço um baixíssimo, no segundo, um baixíssimo. Sempre entrando no meio, ó, dessas duas alcinhas que a gente tem. Entra, você vai ficar com quatro baixíssimo. Aqui tem só três, porque nós iniciamos ali, tá? Faça duas correntes, entra e faz um ponto baixíssimo, formando um picô. Segunda corrente, desce novamente caminhando. Como se fosse um pontinho de costura, tá vendo? E vai ficando dessa forma. Chegou aqui, vem no primeiro ponto, busca o fio. Vem no último ponto, busca o fio também. Finaliza tudo junto. E aí, novamente, você vem trabalhar o seu leque, fazendo todo esse acabamento igual eu ensinei vocês. E assim a gente vai dando a volta no nosso porta-copo. Chegando aqui no finalzinho. Vou fazer aqui o meu último ponto cruzado, busco o fio, venho aqui no outro, busco o fio, finalizo. E agora eu vou fazer o arremate. Então eu vou cortar o fio, opa, alongo ele um pouquinho e corto. Então aqui, ó, nós vamos fazer assim, ó, viro o trabalho aqui do avesso, puxo esses arremates. Temos o primeiro ponto que iniciamos. Passa por debaixo dos dois, ó, tá vendo? Busca essa laçada, trazendo ela para trás. Agora você vai entrar no nesse primeiro ponto aqui, ó, e vai trazer esse fio novamente para ficar aqui, ó, um ponto invisível, tá? Dessa forma assim. E aí eu trago tudo esse arremate aqui para esse leque, ó. Passo entre alguns pontinhos, igual a gente fez lá no suplá. Opa! Aqui eu irei cortar o excesso para colar essa pontinha. Aqui no anel mágico é o mesmo esquema. Pego a laçadinha de um ponto, tá bem apertadinho. Passo. Opa, que eu peguei fio a mais. Espera aí, gente. Eu vou fazer aqui, ó, um ponto baixíssimo
Ó, puxo, dou a laçadinha do ponto baixíssimo, isso vai travar o meu fio. Aí eu passo a agulha por alguns pontos e trago essa pontinha aqui. E também vou cortar o excesso. Aí eu pego a cola, colo aqui, ó, o fiozinho do anel mágico e aqui em cima o acabamento também, ó. E se você quiser, você consegue esconder os pontos, os fios entre os pontos, fica bem discreto, certinho. E assim ficou o nosso porta-copo pelo lado direito. Então, pessoal, ele vai ficar muito bonito. Ele ficou na medida, deixa eu tirar aqui para vocês, de bico a bico, tá? Que essa pontinha aqui, ó, ele ficou com 18 centímetros. Agora aqui, ó, sem contar o biquinho, ficou 16 centímetros. E o centro, 9 centímetros. Só o centro aqui para poder colocar o copo ou a taça que você usar. Olha que lindo que ficou. Maravilhoso, né? Também tem uma taça aqui, ó, que ela é transparente. Olha que lindo que fica, gente. Olha. Então, tem duas opções para vocês aí, tá? Bom, pessoal, assim ficou nossa porta-copo. Eu espero que vocês tenham gostado. Montei aqui a mesinha, igual montei no vídeo do Suplá. Olha que charme que ficou. Eu espero que vocês tenham gostado dessa combinação. Não tenho muita experiência, gente, com mesa posta. Estou aprendendo, mas estou amando, né, poder ter essa oportunidade de aprender e passar um pouquinho para vocês, tá? Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou do vídeo, avalie o nosso vídeo e inscreva no nosso canal. Até a nossa próxima videoaula. Fiquem com Deus!